As idas e vindas de uma guerra de palavras causa no leitor um estranhamento muito. Bem-vindo em tempos que soam racionais demais. Os desabafos de um narrador tão inteligente quanto contestador, embrulhados em linhas de prosa poética, fazem a síntese de uma guerra de palavras lembrar uma frase frequentemente atribuída a Bob Marley. Vocês riem de mim porque sou diferente. Eu rio de vocês porque são todos iguais. Marley morreu em 1981. Lucas Rosa nasceu em 2001. E as aspas de ambos continuam relevantes.